você compra um barato. Barato, e o barato vai. O barato sai caro, porque além de não ser de qualidade boa, ainda não dura. Tem isso. Você fica usando aquele tema, você tá vendo que a qualidade não é a qualidade. Esse aqui é bairro. É bairro Canaã, Ipatinga, Minas Gerais. Avenida Celim José de Sales. Hoje tá meio chuvoso. Hoje é 8/3/2023. Você também pode estar vendo a resolução que você está assistindo aí o vídeo. Se você tiver a resolução do seu celular e tiver baixa, e aí mais fica ruim aí também, beleza? Veja, coloca na resolução mais alta aí. Aí vai ter uma imagem melhor aí para você. Aí. Já chegou alguns comentários. Ah, a imagem está. Tá embaçada. A imagem tá assim. Talvez não é da imagem aqui, né? É do celular, do aparelho da pessoa, né? Talvez a resolução tá baixa. Aí a imagem fica embaçada mesmo. Fica muito ruim a imagem aí, ó. Meu TV, você tem que mudar ela. Mesmo que o seu TV tá automática, mas mesmo assim ainda fica. Ela fica baixa, né? Se mudar aí, você vai ter uma imagem melhor. Talvez a imagem boa, gravada até com sol. Aí vai, a pessoa vai assistir, a imagem tá. Tá imagem assim. Resolução baixa, né? Bene. Bermuda tem que ter parece cachorro molinho. Se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa o sininho ativado para estar recebendo notificação de novos vídeos aí.
Felipe dos Santos. Marca rua, mas isso aqui é avenida. Fiz uma foto com tamanho. Eu não fiz estacionamento, não. Ah, mas deve ter. Mas tem dentro. Tem alguns aí. Caminhão. Só vê caminhão ali dentro. Vamos lá. Colocar no quebra-mola aqui, colocou. Já que tava muita coisa. Deu uma. Uma quebradinha nele. Vila Formosa. Que é gesso. Ah, não sei o que é isso, não. Ai, embacinho, isso aí é lixo. Isopor. Sai espalhando lixo pra tudo quanto é lado. As águas. Avenida Beira Rio, ficar mais bonito. Hã? É. É a beira do Rio Ribeirão Ipanema aqui, ó. É, Avenida Ribeirão Ipanema. Nossa, ficava um nome bonitão, hein? Avenida Ribeirão Ipanema. É, ué, isso mesmo. Não, mas no caso, Beira Rio, pode colocar Beira Rio. Ficava um nome bonito aí. Sanitário. É, sanitário, não sei porquê. A direita vai pro Chácara Madalena. Sentido Pedreira. A gente tá esperando um descolar. Desse que passa meio dia e pouco, pega isso. Cara, tem que cortar esse quedinho aqui. Ela fica furando. Se for pé de papel, você arranca na face.
de TNT. Essa aqui não. Essa tem que ser cortada, tem que ser cortada. Ah, esse tira o tesourinho aqui. Ela fica furando. Tira o tesourinho do cara. Ah, não é igual de fogão, né? Não sei se o nome que eu passo o papo, eu vou ver. Na frente ali tem a borracharia Pai e Filho. Nem lembrei o nome do... É tanto pessoa que deixa comentário aí, ó, nos canais, né? Fica na frente ali, Pai e Filho, deixa o comentário ali, ó. A borracharia, em frente do... Acho que é de frente do Curtinho, na frente aqui, ó. Pai e Filho, obrigado por assistir aí. Porque na hora, se você não lembra, são muitos nomes, né? Obrigado por assistir, beleza?